aqui na Universidad de Aruba, nós também temos uma noite de informação, onde nós também introduzimos o programa de MBA. O programa aqui, cada 2 anos, está abrindo suporte para, chama bombini, na estudiante, graduado de bachelor's, que preferivelmente tem 2 anos acaba de experiência, preferivelmente experiência riba nível de liderazgo, seja bota um manager ou um supervisor ou quizás bota liderar um projeto de uma companhia, quizás bota uma própria companhia e bota claro para elevar a carreira, vai na seguinte step, antes bota desejar de completar um MBA program. Pois nós também introduzimos aqui, explica que está a tour e curso não que bota tempo volg, está 2 anos, está part-time, pensei maneira de dizer, está para persona na cuya acaba de trabajando, pues está un programa muy flexible. No está dando les a noche, 6:30 para 9:30. Algún curso na está guardo de una jaluna ma inta. Y el programa aquí nos a realizar junto con Universidad de South Carolina en América. Pues es una colaboración entre Universidad de Aruba y Universidad de South Carolina. Pues profesor na di Universidad de South Carolina tabia bien Aruba para asina duna cierto día curso na aquí junto con profesor na local asina nos realiza el programa. Pues tu persona que está interesada para elevar na carrera, interesada para tomar el siguiente step, para tomar curso na de leadership, HR, innovation strategy, strategic management, corporate finance, tur e elemento nang e hermet nang kubotin mester pa bota un líder exitoso den comunidad, sea ta den sector público of sector priva of manema bisa bo mes un compañía, tur e persona nang aquí ta invita pa asina asistir na e anoche de información. É importante para mim para sobre que tem certo requisito não para ora que vou aplicar. Nós tur aí tem mais aplicação que nós tem espaço pe. Pois é importante para entregar uma aplicação completo e para work também que requisito não para work se vou também tem tur o papel na net de ordem antes ora que vou por aplicar. Nós tem um processo de interview sim. Mas nem avisa nós temos mais aplicação que nós temos espaço para, pois nós passamos de processo aqui de interview, então assim nós selectamos 35 aplicantes que finalmente viram o cohort novo aqui na Universidade de Aruba. Eu estou falando que quero aplicar até que dia não tenho ainda para aplicar e nós imaginamos que um fim mara não tinha também. Sim, a aplicação vai abrir 1 de abril, não é um jogo, em abril nós vamos abrir a aplicação, nós vamos ser ele em maio 24, pois vou ter 2 lunas para se acumular tudo, informação, papel e documento, para se não vou aplicar. Vou aplicar online, pois 1 de abril um link vai abrir riba na nossa webpage, onde vou por começar a registrar, então depois vou me seguir o para o documento que vou entregar aqui na Universidade de Aruba, para se não completar a boa aplicação. Tur persona que lo quer assistir na Information Night, subir riba nosso website ua.away, riba a front page mesmo, vai ter um link onde você visa que vou por para vou por registrar vou mesmo para vir assistir na Information Night. Anterior dia 1 de abril o link para vou começar a aplicar, sei que vai abrir. Anto também tem toda a informação tocante ao MBA program, e curso nan kiko po por espera DJ, anto também nos e-mails, se botin qualquer pergunta, também e-mail, bo po hayari ba website.